Hoje eu vou mostrar como você pode fazer lindos vasos com latinhas de refrigerante, latinhas de cerveja. Ficam opções muito lindas. Veja só aqui para as suculentas. Olha só. Isso aqui são cactos. São opções muito boas, muito baratas, ficam lindinhos. Você pode deixar a identidade da marca. Lembrando que aqui eu não estou fazendo nenhum tipo de propaganda, tá? Mas você pode deixar a identidade da marca se você quiser. Ou você pode pintar também, tem várias opções de customizar, vão ficar todas muito lindas e com certeza vai dar um charme muito bom aí para a sua casa, para o seu jardim, tá? Eu sou o Renato, esse é o Pomar e Hortas Sustentáveis, mas agora eu vou pedir uma coisa para você: compartilhar esse vídeo. Compartilhe esse vídeo com o máximo de pessoas naquele seu grupo de WhatsApp, com seus familiares, com seus amigos. Eu tenho certeza que eles podem gostar muito dessas ideias. Como você pode ver, dá para fazer vasos lindíssimos, olha só, ficam muito charmosos. Isso aqui tá com uma coroa de frade jovem, pequena. Olha só, isso aqui é um suculento. Isso aqui eu adquiri ontem, ainda não sei como se chama essa suculenta, né? Dá para fazer vários tipos de forma aí. Isso aqui eu também plantei ontem, adquiri ontem. Ela murchou um pouco, isso aqui é normal, depois com o tempo ela vai melhorar. Hoje o dia foi quente, mas são ideias simples, bem criativas. Eu tenho bastante dessas latinhas e é uma forma que eu estou adotando bastante para usar aqui. Você pode usar eles suspensos também, são inúmeras as possibilidades que você pode usar. Também poderá pintar ele, né? Vai ficar muito bonito também. Mas a primeira coisa que a gente tem que fazer para poder fazer o nosso vaso é tirar essa tampa aqui. Então eu vou mostrar como é que a gente deve tirar. Ela vai ficar de uma forma que isso aqui não vai cortar ninguém, certo? Então vou mostrar agora, bem simples mesmo de tirar isso aqui. Tenho aqui algumas latinhas, já fiz isso com várias, certo? Então vou mostrar agora uma forma bem simples que você pode fazer para tirar isso aqui. É uma forma bastante simples. Não vai cortar, ter risco de você se cortar, certo? Então, primeira coisa, a gente vai tirar isso aqui, olha, para não atrapalhar. Isso jogou fora no piso, no chão aí da sua casa, lembrando que tem que ser de. Isso aqui é um piso simplesmente de cimento, certo? Não é cimento queimado, é um cimento crespo. Então a gente vai fazer isso aqui, olha. Essa parte de baixo, aqui a gente vai ralar aqui no chão, certo? A gente vai ralar dessa forma. Podem ser movimentos circulares. E pode ser também simplesmente em para lá e para cá, assim, em movimento retos, certo? Então vou fazer isso tudo agora e já vou mostrar como é que vai ficar. Uma coisa que eu já estava esquecendo de falar: quando você for ralar a latinha embaixo, é importante você pegar aqui nessa parte de baixo, olha. Que aqui, claro, cuidado para não ralar seu dedo no chão. Aí você deve pegar aqui nessa parte de baixo, aqui próximo dessa dobra, que ela tem mais firmeza, certo? Se você for pegar no meio da latinha, ela é um alumínio bem mole, bem flexível, ele deverá amassar. Então, para não amassar, para ele ficar mais lindinho assim, a gente deve pegar aqui nessa dobra, certo? E olha só, quando ele está ficando assim, observe aqui que já tem algumas marcas, olha só. Isso aqui quer dizer que ele já está pronto para tirar. Então, fez isso aqui, você é só puxar, olha só. Olha só como sai fácil. Certo? É bem fácil, bem simples tirar, olha. Não vai cortar seu dedo isso aqui. Certo? Ele fica muito bom. Isso aqui dá para você fazer, colocar bastante suculentas, bastante cactos, com certeza vai ficar muito lindinha. Vou fazer com a latinha da Coca-Cola agora. Pronto, já fiz nessa daqui também. Olha só, você pegando aqui, ela vai manter esse brilho, não vai amassar. Então, da mesma forma, a gente vai puxar aqui, olha só como sai fácil. Isso aqui, inclusive, as pessoas usam também para copo. É uma ótima opção de copo também, bem customizado, bem lindinho, fica muito bom também essas opções de copos. Já vi bastante pessoas usarem. Olha só, não tem risco de cortar a boca, assim como não tem risco também de cortar os dedos.
Então, vamos terminar o nosso vasinho agora. Pronto, acabei de tirar. Como você pode ver, é um processo simples, certo? Olha só. Agora o que a gente tem que ver é se você vai usar ele dentro de casa. Se você for usar dentro de casa, você vai deixar dessa forma que ele está aqui. Você não vai fazer furos de drenagem, que é para não ter vazamento aí na sua casa, a não ser que você coloque com um pratinho, aí sim. Mas se você não for colocar dentro de casa, for fazer fora assim como eu, a gente vai ter que fazer bons furinhos de drenagem para que a água não acumule aqui, certo? Então, eu estou usando uma faca. Você pode usar uma faca, você pode usar um prego, qualquer coisa que você quiser. O importante é fazer furinhos de drenagem. Fazendo dessa forma, olha só. Aqui de fora para dentro, os pedacinhos que vão ficar aqui, ela não vai ficar bem cortado, principalmente se for de faca, mas ele vai ficar para dentro. Então não tem nenhum perigo aqui também de se cortar. É uma forma a mais da gente manter a segurança, certo? Então aqui a gente vai fazer alguns furinhos. Só vou fazer quatro mesmo. Olha aqui, não corta. Aqui em cima também não corta. Então é bastante seguro. Certo? Não tem nenhum problema, não tem nenhum perigo. Pronto, fazer apenas esses quatro, já estão bons. Quatro furinhos. Fazendo esse aqui também. Isso aqui é uns vasos que vão ficar muito lindos. Eles vão ocupar pouquíssimo espaço, é? Certo? Muito pouco espaço mesmo, porque eles são bem compactos, são muito versáteis, você pode usar da forma que quiser, tem muitas, infinitas possibilidades. Pode pintar com tinta normal, pode customizar ele, cobrir eles com tecido também. Vai ficar muito bonito, o tecido vai suportar a água, né? Suportar alguns intempéries. Outras vantagens que você vai ter, você vai estar reciclando também, uma coisa que ia para o lixo, você vai estar reciclando, né? Ajudando a natureza, não vai gastar nada, pois tudo aqui é grátis, são materiais que iam para o lixo. Outra coisa muito boa dele é que ele também não vai enferrujar, é isso mesmo, alumínio, como a gente sabe, ele não enferruja, não é como ferro, não é como metal, então ele não vai enferrujar. E vai durar bastante, é um vaso que vai durar bastante tempo. Então, feito isso, você pode colocar pedrinhas aqui embaixo. Como o furinho está bem embaixo mesmo, ele não vai ter nenhum problema com a drenagem. Então agora eu vou colocar a terra. Essa terra que eu uso aqui, em alguns casos eu uso humus de minhoca, esterco de gado, terra de construção e também areia de quintal, certo? São as coisas que eu uso aqui. Você faz aí a mistura do jeito que você achar melhor. Então agora eu vou completar aqui. Olha só, restos orgânicos também tem nos meus compostos, na minha terra que eu planto. Você vai usar a terra que você achar melhor. Cada um tem uma preferência, eu uso assim, dessa forma. As pedrinhas que tiver você vai tirar fora. E vamos plantar aqui. Nesse meu caso aqui, eu vou utilizar algumas suculentas já enraizadas, rosinhas do sol. Olha só. Pode colocar bastante, não tem nenhum problema. Isso aqui já é outro tipo de planta. Eu vou colocar simplesmente as rosinhas do sol. Elas têm uma folhagem mais forte. Olha só, um verde muito bonito. A gente faz uns buraquinhos aqui e cobre. Olha só como vai ficar lindo. Já está enraizado, só que está muito grande. Eu vou preferir cortar aqui e colocar aqui dessa forma. Fazer da mesma forma com essa. Olha só como ficam lindos os nossos vasos. Depois disso, a gente vem aqui com uma boa rega, certo? Toda planta que você plantar, na primeira vez que você plantar, você tem que colocar bastante água. Eu não enchi até em cima, porque a gente tem que deixar o espaço
para as regas. Por isso que eu não coloco até em cima. Então é isso, como você pode ver aí, uma dica bem simples. Tem outra aqui, olha só como fica linda. Muito linda, são vasos muito originais, muito criativos, vale muito a pena você ter o seu, você fazer o seu aí, certo? Eu tenho um vídeo completo mostrando todas as ideias, mostrando como fazer 50 tipos de vasos diferentes. Eu vou deixar ele aqui para que você possa acessar e ver esse vídeo, tá? Eu espero você amanhã às 6h30 da noite. Renato Pomar e Hortas Sustentáveis por aqui. Fiquem todos com Deus e um grande abraço.